todos, principalmente as crianças aqui que apresentaram esse lindo dia, essa manhã hoje. Principalmente, todos estavam cedo aqui, preocupados com a apresentação deles. Agradeço ao secretário de Educação, com toda a sua equipe. Foi maravilhoso o que vocês apresentaram hoje aqui. Maravilhoso, a equipe inteira, coesa, fazendo essa apresentação. Apresentação pequena, porque essa época hoje exige isso aí. Não podemos aglomerar demais. Mas graças à nossa saúde de Santa Rita Galata, a secretária que está presente aqui, já baixou muito o nosso problema do Covid. Hoje é o dia da independência. Independência, todos nós queremos a nossa independência. Todos precisam da independência, começou por Dom Pedro. Depois começou a se formar os estados, municípios, e a gente muito lembra que nós pertencíamos para Nobre, depois pertencemos para Nova Mutum e hoje somos independentes, Santa Rita Velato. Nós precisamos um país independente para todas as famílias, ter famílias que não acabam famílias. Em primeiro lugar, para um país de bem, precisa ter famílias. E cada um que honre a sua família. Se é isso, pessoal, agradeço mais uma vez. E um bom dia a todos.